Finalmente, vamos vetorizar o chapéuzinho do Johnny Walker aqui. E por incrível que pareça, é um tanto mais fácil vetorizar quando a gente tem um desenho a seguir do que desenhar assim livremente num fundo branco. Né? Então vamos lá, vamos preparar aqui a região. Eu pego a ferramenta aqui de mover e eu vou passar esses dois desenhos que eu fiz aqui para a pasta de desenhos. Olha só, só clicar, arrastar e soltar em cima da pasta desenhos. Eles caem lá dentro, bem em cima da pasta desenhos, eles desaparecem porque a pasta desenhos está com a visibilidade aqui, ó, escondida. Ok? Maravilha. Então aqui, com desenho vetorial, com uma imagem, né, para vetorizar essa imagem, esse desenho aqui do Johnny Walker, além das teclas de atalho que a gente usa, Ctrl para movimentar os nozinhos e as hastes, e Alt para quebrar, então é só lembrar disso. Ctrl movimenta, Alt quebra hastes. Nós vamos utilizar também a barra de espaço a todo tempo, que é a ferramenta mão, a ferramenta navegar, olha só. Tá? Vou aplicar zoom aqui no chapéuzinho. Qual é o comando que eu uso assim? Ó, bastante. Vou ensinar esse macete aqui para vocês. Pode ser Ctrl mais, Ctrl menos. Como também pode ser assim, ó, barra de espaço pressionada e ao mesmo tempo pressione Ctrl também, olha só. Ctrl e barra de espaço, os dois juntos, ó. Tenho a ferramenta zoom mais, lupa mais, olha só. Clico uma vez, clica outra, olha lá. Clico outra, três vezes, ó. Solto Ctrl e deixo aqui apenas a barra de espaço, ó. E tenho o chapéu do Johnny Walker aqui na tela. Só que ficou muito. Se eu quiser reduzir, Ctrl menos, olha lá. Maravilha. Então, eu tenho ele bem grandão aqui na tela, chapéuzinho para a gente poder vetorizar. Perceba que a imagem já fica serrilhada, né? Por causa aí, da resolução, nós estamos a 300% aí de visualização. Então, conseguimos observar os pixels aí. E o objetivo é vetorizar toda a volta desse chapeuzinho mais perfeito possível. Senão vai ficar um logotipo totalmente distorcido, não vão aprovar os nossos trabalhos. Vou pegar a ferramenta caneta, segundo modo de utilização, Alt, Add, Delete selecionado e o primeiro modo aqui de adicionar a área marcado. Então, como eu vou fazer aqui? Qual é o pensamento? Primeira questão, onde eu vou colocar os nozinhos, né? Os mais fáceis de se detectar, que os pontos mais fáceis de serem detectados, são os bicos e quinas, olha só. Tem uma quina aqui, um bico branco aqui, ó, esse outro aqui, vai um nó aqui também, um aqui em cima. Então aqui a gente já sabe que nós vamos ter nozinhos. E como são bicos, a gente já lembra que vamos ter que usar o Alt para poder quebrar suas hastes. Ótimo. Legal. E os próximos? Então vamos ver aqui como é que a gente detecta. O primeiro nó vou começar por aqui, ó, bem nessa quininha. Como eu vou vetorizar para trás, ó, para esquerda e para cima, eu vou fazer aqui, ó, clicar, arrastar para a esquerda e inclinar para cima. E qual o objetivo? Deixa a haste aqui de entrada, sempre olha só, ela fica tangenciando a curva, ou seja, ele vai se afastando da curva aqui, ó, a curva vai se afastando sempre da haste, ó, nunca a haste deitada sobre a curva, porque era como nós desenhávamos o arco nas lições anteriores, ó, nos vídeos anteriores. Eu preciso de uma haste aqui e de uma outra do lado para poder fazer esse arco. E olha como é fácil para poder detectar o próximo, olha só. Se a gente for percorrendo com o mouse aqui, ó, mais ou menos aqui seria o centro do meu arco. E eu continuo, continuo, ó, mais ou menos aqui seria o final do arco. Uma outra técnica também pode ser assim, imaginar uma reta aqui, ó, e onde essa reta terminal no olhômetro, a gente sabe que mais ou menos aqui vai ser um outro nó. E agora, que eu faço? Vai ser sempre clique e arrasta, né? Clico e arrasto para onde? Para a direita, ó, porque é o lado que eu estou desenhando, ó. Tá? E nunca para dentro do desenho, olha só. Eu vou roçando a linha do desenho. E soltei. Percebam que não ficou certinho ali. Nós vamos ajeitar. Ó. Ajeitar com o Ctrl. Deixo o Ctrl pressionado. Olha só. Ajeito as hastes aqui. Ó. Desço um pouco. Ó. E peço ajuda para outra. É sempre uma haste ajuda a outra. Ó. Será que os nós estão no lugar certo? Vou aplicar um pouco mais de zoom. Ó. Ctrl mais. Barra de espaço para movimentar. Solta a barra de espaço. Ó. São todas as teclas de atalho aqui. Ó. Ctrl, ajeito essa haste, olha só. Opa, esse nó tá meio estranho. Eu tiro, solto, clico, arrasto e coloco no lugar de novo. Ah, agora ficou certinho.
Perceba que a linha é bem fina, então isso atrapalha um pouco, mas é por conta da precisão mesmo, tá? Do software. E a gente tem que remontar esse elástico, ó, essa linha que vocês estão vendo se mexer, essa linha curvada, bem em cima desse serrilhamento acinzentado, olha lá. Pra ficar certinho o chapeuzinho de Johnny Walker. Legal. Perceba que as hastes são sempre assim, ó, umas retas aplicadas sobre as curvas. Né? Como se fosse colocar uma régua e fazer um risco aqui. Ó. Então vamos para a próxima. Barra de espaço, movi um pouco aqui para poder visualizar a parte da direita da tela. Onde vai ser o próximo? Se eu passar uma linha reta aqui, ó, mais ou menos aqui, ó, tá? Ou também observando esse arco, ó, mais ou menos no centro. Eu poderia fazer inteiro, mas por já ter vetorizado esse logotipo várias vezes, colocar um nozinho aqui no meio. É interessante para essa curvatura longa aqui, tá? Então, mais ou menos aqui. E olha só como eu vou fazer. Clico e arrasto, continuando o desenho, ó, nunca para dentro nem para fora. Olha só, eu deixo ele paralelo aí à curva. Olha só, é como se colocasse uma régua aqui em cima, alinhado com esse ponto, ó, e fizesse um risco, um traço aqui em cima. Olha só, automaticamente ele já fez o outro lado. Olha só. Sempre, ó, com o Ctrl, eu peço ajuda para um lado, peço ajuda para o outro. Equilíbrio, simetria, olha só. E paciência. Então, nessa hora que a gente liga um sonzinho e vai vetorizando, olha só. Barra de espaço, cliquei, arrastei. Então, aqui, ó, eu venho nessa reta como se fosse uma linha reta aqui, ó. E também venho no encontro de dois arcos, ó. Eu tô com esse arco, ele termina mais ou menos aqui, ó, porque vai começar um outro arco aqui, ó. Então, olha só, vou fazê-lo aqui. Mas e agora? Vou clicar, arrastar para baixo e não vou fazer gigantesco olhando aqui para trás. Vou fazer olhando para frente. Para frente porque é o meu primeiro. Eu nem ligo ali para a parte de trás. Eu vou deixar ele preparado para essa próxima curvatura aqui, ó. E agora que eu soltei, eu posso usar o Ctrl e mexer só a parte de trás, ó. Eu vou esticando aqui, ó, essa haste, ó. Peço ajuda um pouco para outra, encurto um pouquinho, ó, e tenho um equilíbrio. Pronto. Só cuidar na hora de mexer aqui para não distorcer muito o outro lado. Continuo. Passo uma linha reta aqui, ó, vai ser aqui, ó. Clico e arrasto, ó, para baixo agora e para a esquerda, olha lá. Sempre continuando o desenho. Olha lá, esse vai entrar um pouquinho no desenho. Veja só, porque eu estou entrando um pouco aqui essa haste. Porque aqui eu tenho uma curva que eu chamo de curva positiva. Ela é para fora, ó. Ela é preta. E aqui eu tenho uma curva negativa, é para dentro do desenho, né? Eu criei esses termos aí de curva positiva e curva negativa para poder explicar, né, o que está acontecendo aqui, ó. Então, essa curva para dentro, que é branca, vamos dizer assim, olha lá, como se fosse uma montanha branca, né, eu preciso colocar a haste para dentro, um pouquinho. Vou deixar a barra de espaço, clicar e arrastar. Soltei o mouse, soltei a barra de espaço. E olha só, vou chegar na quina, clico e arrasto para baixo. Como aí é uma quina, é a nossa primeira quina. Cliquei e arrastei para baixo, eu vou olhando a haste ali, ó, para ela ir, ó. Roçando a linha aqui, ó, branca, ó, essa parte aqui, ó, ele entra mesmo pro desenho preto. Olha lá. E aqui ficou para dentro também. São exceções à regra porque aqui é uma quina. Como é uma quina, eu vou usar quem? Contra o movimento. Alt quebra. Então vou usar Alt, olha só, para quebrar e colocá-la aqui, ó, tangenciando essa curva. Olha lá. Vou partir para a próxima. Aqui temos a curva dupla, ó, uma para baixo e depois um pouquinho curvado para cima. E ainda vem o cotovelo. Então vou com um nozinho aqui, ó. Cliquei e arrastei para a direita, olha lá. Já venho direto aqui embaixo, ó. Clica, arrasto para baixo, ó. E ajeito, ó. Ctrl, puxa um pouco para baixo, ó. Encurta um pouco. Uma haste ajuda a outra. Ok? Maravilha. Agora vou partir para a próxima. Essa curva aqui embaixo, gente, dá para fazer de uma vez só. É o que eu chamo de curva em S. Eu vou ter um nó no início, um nó no meio e um nó no final. Então, para isso, ó, como é uma curva longa aqui, eu vou já preparar essa haste. Ó, Ctrl e arrasto para cá. Para poder fazer essa parte aqui. Ó, tem a metade do arco aqui. Ó, eu nunca faço com que o nó, perdão, com que a haste passe da metade do arco. Ó, então, deixei ele aqui. E agora eu vou direto aqui para o meio. Clico e arrasto para onde? Para a esquerda e para cima. Continuando o desenho. E paro aqui mesmo. E ajeito. Ctrl. Ajeitei um pouquinho o nó para fora, porque foi muito para dentro. Coloca ele aqui, ó. E agora peço ajuda para essa haste aqui de baixo, ó. Alongo. Alongo mais um pouquinho, ó. Deu. Olha só. Essa daqui alonga um pouco. Essa daqui eu abro.
Aqui eu posso mexer também, ó. Tiro e ponho no lugar de novo esse nó que eu fiz, ó. Pode ser um pouco para baixo. Então, aos poucos, a gente vetorizando. Por isso que é preciso ter prática. Quanto mais você vetorizar, mais você vai aprendendo com a própria vetorização. Barra de espaço, movimentei. Ctrl, eu puxo um pouquinho aqui mais para o alto, ó. Cuidado para não estragar lá embaixo. E vou para o próximo nó, terceiro e último nó aqui dessa curvinha S. Clico e arrasto, ó, continuando o desenho para a esquerda, porque aqui também vai ser uma quina. Clique assim, não preciso fazer até completar, ó. Eu paro aqui, ó, de qualquer jeito, ó, parei. E agora com o Ctrl eu vou ajeitar, ó, essa parte de trás, pra cá um pouquinho para cima, ó, essa parte subindo. Ó. Posso subir bastante aqui, ó. Legal, aqui ficou uma exceção da regra, para que a linha fique certinha aqui, ó. Maravilha. Ajeita esse nó, tiro e põe no lugar de novo. Agora é Alt para quebrar. Alt, quebro para cá. Curva negativa. Põe aqui, ó. Então, eu venho aqui embaixo. Aqui é um bico bem fininho, ó. Então, vou clicar e arrastar continuando esse bico, ó. Para poder fazer esse arco aqui dentro. Tá feito. Barra de espaço, clicou e arrastou. Alt, quebra esse bico. Esse é difícil, ó. Eu coloco ele bem aqui, ó. Na lateral dessa montanha branca, ó. Bem na lateral, não no meio. Chego aqui, ó, na lateral da montanha, ó. Clica, arrasta para baixo, ó. Tá feito. Agora eu vou continuar aqui embaixo. Tem uma curva aqui, ó. Vou fazer mais ou menos até aqui. Não ficar tão complicado. Clique e arrastei, ó, colocando uma régua. Não vou fazer tudo, ó. Vou parar por aqui, ó. Ctrl, ajeito, porque eu vou pedir ajuda para essa hastezinha que sobrou aqui, ó. Um pouco para essa. Maravilha. Vou continuar. Se eu passasse uma reta aqui, ó, seria mais ou menos aqui. Cliquei e arrastei em diagonal. Olha lá. Tá feita essa lateral. Vou pedir ajuda aqui, ó. Ctrl, clique, arrasta. Você vê que a todo momento eu pressiono Ctrl para poder ajeitar. Todo momento eu pressiono barra de espaço para poder visualizar, mover a visualização. Né? Vou continuar aqui. Eu tenho uma curva em S também estranha, ó. Então vou fazer toda essa parte até aqui, ó. Vou colocar, ó. Cliquei, arrastei, vou colocar uma pequena retinha aqui, ó. Ctrl e ajeito. Foi um pouco para fora. Pronto, veio para cá. Agora eu puxo essa parte para trás e tá feito, olha lá. Vem aqui para dentro, é uma quina. Clica, arrasta para dentro. E o meu olho não estava aqui, ó. Estava aqui, ó, na haste de saída. Agora o meu olho está aqui, ó, na haste de entrada. Alt, e eu preciso quebrar, porque é uma quina, um bico. Clica, arrasta para cá, ó. Vou roçar essa linha aqui, ó, dessa curva, essa orelha, ó. Vou fazer ela de uma vez só. Para que ficar enchendo de nozinhos aqui se eu posso fazer com um nó no início e um nó no final? Esse é o segredo. Não existe assim nem muitos nós, nem poucos nós. A ideia é o que eu digo, o meu conceito é assim. Existem nós específicos para cada tipo de curva. Ok? Óbvio, se eu termino aqui, dá em média uns 17 nozinhos. Se você terminar e ficar com 18, 16, tudo bem. O que não pode é ficar com 25, 30 ou 10 nós. Né? Vai estar uma vetorização um tanto estranha. Então eu continuo aqui, ó. Clica, arrasto para cá, para dentro. Eu estou fazendo essa curva. Soltei do jeito que deu, ó. Tá tudo errado. Com o Ctrl eu ajeito, ó. Chamo a ajuda dessa haste, peço ajuda para essa daqui, ó. E vou alongando. Essa é uma exceção da regra da simetria ali, ó, do equilíbrio. Por quê? É um arco, ó, disforme, né? Ele tá tombado para lá, ó. Então uma orelha, tá? Então eu coloco a linha bem remontadinha na parte cinza. Legal. Agora aqui a gente tem essa montanha branca. Eu vou precisar quebrar essa haste que está aqui na lateral direita para dentro do chapéu. Alt. Quebrei. Virei para cá. E eu repouso ela sobre a lateral da montanha. E vou terminar aqui, ó. Já cheguei no ponto inicial. Viu? Com um pouco de prática, com paciência, você consegue terminar uma vetorização rápida. Mas é preciso praticar. Clico uma vez. E olha só, ele dá esse acabamento estranho, porque a gente ainda precisa quebrar esse último nó. E ele perdeu a seleção. Eu vou deixar o Ctrl pressionado e clicar uma vez nessa linha que está errada. Voltei a selecionar todo o meu desenho vetorial, que já está fechado. Muita atenção na hora de fechar, precisa aparecer aquela bolinha. Vou deixar o Alt pressionado, quebrar essa haste aqui, ó, para cima, ó, até que ela ajeite aí, ó. Paro aqui e peço ajuda para essa, ainda com o Alt, ó. Pronto. Arrumei. Com o Ctrl, eu posso ajeitar o um nozinho aqui inicial para deixar certinho. Maravilha! Minha vetorização está feita, olha lá. Está feita a vetorização. Vou reduzir o zoom, Ctrl menos.
barra de espaço. Vou pegar a seta preta, ó, estou com toda a vetorização feita. Não tire o seu desenho vetorial daqui de cima, porque senão é como se a gente tirasse o papel vegetal quando a gente desenhava mapas ali para as aulas de geografia. Era muito difícil colocar no lugar de novo. Então não tire. A gente vai vir aqui na paleta Paths, né? E olha só, eu tenho ali, ó, meus demarcadores desenhos que eu já havia salvo, e tem esse WorkPath aqui que eu posso salvar de novo, que é o chapéuzinho. Clico, ponho Save Path e coloco lá chapéu. E dou um Enter. Pronto, tem o chapéuzinho salvo. Maravilha. Com a seta preta vou selecioná-lo novamente. Ou nem precisa, só o fato de estar azulzinho aqui, ó, já funciona. Vou reduzir o zoom, ó, Ctrl menos, ó, estou em 100% agora de zoom. Então vou fazer o seguinte: está selecionado aqui chapéu, vou para a paleta Layers, vou selecionar aqui a background, né, para poder criar acima da background minha nova camada. E aqui, ó, em Create New Fill or Adjustment Layer, né, esse botãozinho, meio, clico nele e ponho Solid Color. Automaticamente ele já pintou de preto o meu chapéuzinho ali, ó. Se eu mudar para vermelho, olha lá, tá feito. Dou um OK. Esse cara aqui agora eu posso tirar do lugar. Posso pegar a ferramenta Mover e colocá-la aqui do lado. Pronto, ó, tá vetorizado. Agora, se você perceber algum erro, alguma coisa anormal aqui na sua vetorização, o que você vai fazer? Vai deletar essa camada, voltar aqui para a paleta de marcadores, ó, e arrumar o seu chapéu. Olha só, você clica nele, pega a seta branca, ó, e clica nele. Acredite se quiser, a linha está aqui. Olha lá como eu selecionei. Então, olha a agulhada de tricô que fica aqui, ó. Estou usando Shift, clicando na linha. Ó. Shift, ó, clica nele, ó, num nozinho. Pegar a seta branca, clica no nozinho, Shift. Olha só, clica no nozinho, Shift, clica no outro, deixa o Shift apertado, clica no outro, olha lá. Olha como é a posição, como deve ser a posição dos nozinhos, das hastes, para que a sua vetorização fique certinha. Não precisa de nem mais nem menos pontos do que esses daqui, ó. Olha lá que legal. Então, perceba que nós estamos desenhando curvas com retas. Olha lá. Tá? Então a gente tem que ajeitar aqui esse chapéu e refazer esse processo aqui, ok? E o do nosso colorido, ó, está aqui embaixo, ó, Color Fill One Vector Mask, olha só, está aqui do lado, igualzinho a essa. Eu venho, volto aqui para camadas, clico fora, dou um Ctrl 1 para visualizar em 100%, barra de espaço para movimentar, e aí para a gente colocar essa forma vetorial lá na nossa paletinha de formas personalizadas. Eu vou selecionar aqui a seta preta, clicar no chapéu, vou no menu, o segredo está aqui, ó, no menu Edit, Define Custom Shape, editar, definir nova forma personalizada. Olha lá, eu ponho o nome de chapéu e dou um OK. Pronto. Óbvio que ela não virá vermelha, né? Ela sempre, as formas personalizadas são sempre da cor que estiver aqui, ó, nessa caixinha. Como eu já estava com a cor vermelha, ó, nessa camada, ó, ele vai puxar a cor vermelha porque, ó, está com a corrente selecionada. Se eu desligar a corrente, a cor padrão é preta. E para selecionar o chapéu que a gente acabou de colocar aqui, ó, ele fica em último lugar. Eu tenho dois chapéuzinhos aqui, ó, porque esse chapéu aqui que eu fiz era da uma vez anterior que eu já tinha, e o da nossa aula aqui está aqui, ó. Tá? Então, eu pego esse chapéuzinho, clico nele, fecho a paleta, olha só. Clico e arrasto para desenhar e sempre deixo o Shift pressionado para que eu não perca a proporção. Olha lá que legal. Clico, arrasto, olha lá. Tenho vários chapéuzinhos aí para vocês trabalharem, olha só. Tenho várias formas aí para vocês trabalharem. Deu duplo clique, mudou a cor do chapéu. Azul. Olha lá, cada um na sua
camada. Então, esse foi o tutorial de vetorização para logotipos. Se vocês quiserem entrar em contato, mande um e-mail aí para raul.scanavino@gmail.com, tá? Vocês têm o meu nome aí no meu perfil do YouTube, vocês vão conseguir ver o meu sobrenome. E falem comigo aí através de e-mail, tirem suas dúvidas, perguntem sobre valores de hora-aula, que eu dou cursos particulares, cursos em empresas, tá? Vou até a casa das pessoas. Estou aqui pela região da Zona Sul, em São Paulo. Ok? Muito obrigado aí por assistir os vídeos. Comentem, tirem suas dúvidas, disseminem aí esse conhecimento. Obrigado, galera. Boa noite. Tchau, tchau.